Valendo? Tamo, dois, três e... Mais um vlog, voltando, Sandro e Cícero está aqui com vocês para a alegria de muitos. Olá. E a tristeza de alguns. Nós estamos aqui, hoje à tarde, para fazer o quê? Fazer o outro passar vergonha, como sempre. A gente cria um jogo para divertir, entreter você aí do outro lado, ver dois cantores passando vergonha. Na verdade, vai passar vergonha só quem perder. É um jogo de verdadeiro ou falso? Tipo, tem no video show, tá ligado? Quando tinha o videogame. Tá ligado? Prima, bota velho. Ah, eu sou da antiga, né, pai? Eu sou da antiga. Cada um de nós inventou três histórias junto com a nossa produção. E o outro vai dizer se é verdade ou mentira. Isso aí. É simples isso aí. Assim, quem ganhar... Vocês entenderam? Tá em conta. Vocês entenderam. Entenderam. Todo mundo inteligente. Entendeu aí? Dá um like se você entendeu a brincadeira. O que a gente vai pagar quem perder? Isso é o mais importante. Verdade. Você sabe aqueles vídeos que os caras botam um fone de ouvido a todo volume, vão pro meio de um povo. Era tudo, era tudo, sonha! Quem perder vai no centro de Santa Maria, botar um fone de ouvido e cantar bem alto Sandro e Cícero. Cantar e vamos cantar uma briga temporária? Briga temporária. Ah, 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 ah. Vamos ao jogo. Aí, produção, muito obrigado. Muito rápido aqui o negócio. Produção, primeira história que eu tenho que contar. Lá nos anos 90, aí no menino muito novo, que estava lá em seu CP e foi convidado por um colégio para ser Paquito. Sabe? Convidado pra ser Paquito. É, sabe Paquito, velho? Não é Paquito, cara. Ali, da tá banda, bem. Sabe a banda? O cara que vai na frente com a guriazinha. Ah, eu já fiz isso no quartel. Tá ligado? Isso tá com tanto detalhe que é verdadeiro. É verdadeiro, só pela riqueza de detalhes da tua história. Acertou. Sim. Verdadeiro, aê, pra mim. Agora sou eu. Quando eu era pequenino de um tamanho de um botão, eu tinha um sonho e meu sonho era ser dentista. Verdadeiro ou falso? Completamente falso. Sandro de Paula teve o violão velho do pai dele. Quando ele nem tinha saído dentro da mãe dele ainda, ele já tocava violão. Gravava muita música no cassete, que eu tô sua ligado. Sua resposta está aí... Está exato. Ah, garoto. Verdadeiro. Você. Um pouco mais velho, logo depois de ser Paquito ali, aquela parada toda. Ah, já tava com o risote, né, aquela coisa toda, querendo me desgarrar um pouco de papai e de mamãe. Por vários acampamentos, depois de pescar, lambari, começaram a tomar água, caipirinha, aquela coisa toda. Muito saí com meu tio pra caçar perdiz. Qual tio? Tio Titoco. Caçar perdiz? Tio Titoco. Te amo, tio Tito. Cícero caçando perdiz. No meio dos banhados, aquela coisa toda, né? É falso, Cícero Guedes. Eu não consigo visualizar o senhor caçando perdiz, Cícero. É falso! Eu, por mais que eu queria incomodar a mãe assim, ó. Aí você é bem capaz que tu vai. Pegão, que perdiz na tua cabeça, entendeu? Mas ia pescar aí com meus primos. Comecei a não, tomar caipirinha com meus primos. Beijo pra eles que eu amo muito. Segunda minha leve. Eu já moro aqui em Santa Maria já faz mais de 15 anos. Eu dirijo já faz muito tempo aqui em Santa Maria. Só que teve uma vez que eu já me perdi aqui dentro de Santa Maria. Verdadeiro ou falso? Nossa, não é simples não, porque tava tudo bem até agora na minha cabeça. Só que essa última informação aí. Pá, difícil, cara. Eu acho que é verdadeiro. Verdadeiro? É. Acho que é verdadeiro. Ah, e garoto, papai! Era uma pegadinha comigo, entendeu? Porque tu entra em toda a cidade e lembra de todas as coisas, cara. Eu perdido, assim, onde é que não? Tá aí a boate. Uma vez a gente tava tocando na Balari, meu colega de banda, fui dar uma carona pra ele, ele morava num lugar que eu nunca tinha ido e eu não conseguia voltar, eu comecei a rodar, eu comecei a descer, comecei a me apavorar. Mas foi isso, já me perdi aqui em Santa Maria. Santa Maria é uma cidade... Corte médio, não é? Eu vou dizer uma coisa, tá 2-2. Temos a última agora do desempate. Ao longo da minha infância eu tive muitos dogs, né? Muitos cachorros. Sei, sei. Boxer, bastante, já tive labrador, mais de um. Eu até tive um dálmata com o nome de Spartacus Guedes. Guedes. Tem mais um detalhe, ele tinha um olho preto e o outro azul. Se fosse me mentir, tu ia me contar só do dálmata. Ele não ia ter um olho azul e um outro. Pode ser. É como no truco, né? Ou é quero, ou é não quero. É uma aposta. É verdadeiro, Cícero Guedes. Eu vou chutar. Eu, pela riqueza de detalhes, é verdadeiro. A não ser que tu errou algum detalhe que tu me mentiu. É verdadeiro! Ah, matou a pauta aqui, ó. Eu já tive um cachorro Spartacus. Tem uma última pergunta. Se o Cícero errar, ele vai ter que pagar a prenda. Ele vai ter que ir lá no centro cantar música muito alta lá no meio das pessoas. Última pergunta, Cícero Guedes. Eu sempre fui o cara que gostei muito de bicho, de animal, assim como o senhor. Já tive um monte de tipo de bicho. Manda um beijo pra Luluzinha.
Beijo pra Luluzinha, tá lá em casa assistindo, já tá velhinha. Já tive um monte de cachorro, já tive coelho, já tive hamster, já tive um monte de bichinho. Dentre esses bichinhos, eu já tive uma tartaruga quando eu era pequeno. Verdadeiro ou falso? Ah, meu Deus, cara. Meu Deus, cara. Cara, é que ruve os tambores aí na sua cabeça, na sua... Aí no seu sofá! É verdadeiro! Perdeu! É falso! Não, cara! Eu nunca tive uma tartaruga! Não, cara! Não, eu nunca tive! Agora você vai ver Cícero Guedes sendo Cícero Guedes. Bom, cara! Fazendo Cícero Guedices por Santa Maria. Pessoal, então aguarde aí mais um pouquinho e olha o final desse vídeo. Se tá gostando agora, se você acha que é mentira, dá um like aí que eu vou lá fazer essa coisa aí. Beijo! Curte, compartilha. É, Sandro e Cícero, canal do Sandro e Cícero Vivo, também dá uma chegada lá. Lançamento do DVD, é isso aí. Beijo. Beijo. Cara, eu não quero, cara. Você sabe que eu faço tudo pra essa dupla, né? Quem é o De Paula? Quem me paga, Sandro De Paula? Alguém arregou? Não é fácil, tá? Deixa esse táxi passar aqui. Fazer passar esse vergonhão lá ia ser complicado. Eu, sério, vamos rever se... Vamos rever. Pode isso aí. Pode voltar lá. Não me dei com essa cara. Pode voltar lá. Eu dei ideia, tá? Só que eu não sabia que ia ser tão difícil. Daí imagina assim, ó. Pra mim, foi tipo imagina pro Sandro, cara. A few moments later. Mais uma tentativa, pessoal. Vamos lá, vamos tentar. Eu vou sentar agora no meio do estilo ali, agora vamos ver se vai dar. Que aquela mordidinha na sua boca, ai louca. Ah, chega, cara, chega, chega, pelo amor de Deus, eu vou fugir daqui. Vou fugir daqui. Vou fugir daqui. Vou fugir daqui. Chega, chega, chega. Essa é oficialmente a maior vergonha da minha vida. Tá, não tem como. Nunca mais faço isso, tá, pessoal? Beijo, valeu, obrigado pra quem ficou até o final aí. Tá louco, vem! Oh, oh.